sobre... O que vocês acharam da aula de Rafael? Eu gostei, professor. Eu não gostei muito, porque eu não entendi muito o assunto. É como sempre. Oh, yeah. Mas eu andei pesquisando em alguns livros e na internet. E eu vi que é bem interessante essas lições do cacete. Vocês querem que eu fale um pouco pra vocês? Quero. Bem, começa assim. Dom Pedro II sendo coroado. Caros senhores que estão aqui presentes, hoje iremos dar início à coroação de Dom Pedro II e iniciaremos com ele assinando o documento que o torna maior de idade imperador de Portugal. De joelho, por favor. Dom Pedro II, eu declaro imperador de Portugal. Foi instaurado o Ministério da Maioridade de Orientação Liberal, conhecido como Ministério dos Irmãos. Dom Pedro II estava em uma reunião, formando o Ministério do Partido Liberal. De acordo com os meus conselhos, as pessoas mais aptas para o cargo são José José Flávio, Manuel Teodoro e Joaquim Nabuco. E assim, Dom Pedro II marca as eleições para prefeitos e governadores. Estamos aqui reunidos para realizarmos a marcação das eleições para prefeitos e governadores que vão ser realizadas nesse dia 13 de outubro. O Partido Liberal, não muito confiante, vai atrás de bandidos para convencer a população a votar nele. Qual foi? A gente quer falar com o resto da sua turma. Vou chamar a cambada. Chega mais, cambada. Pra quê? A gente queria que vocês fizessem o serviço pra gente. É, tentar convencer a população a votar pro Partido Liberal. E a gente ganha o que com isso? Uma boa quantia de dinheiro. R$1.000. E aí, gente? O que vocês acham? Tá contratado, né? Pois estamos certo? Certo. Pois até mais. Até mais. E assim chega o dia do comício do Partido Conservador. Olá, pessoal! Eu estou aqui, sou do Partido Conservador. Eu e os meus amigos estamos aqui para pedir o voto de todos vocês no dia da eleição para candidatos a prefeito e a governador. Obrigada. No meio do comício, os bandidos chegam e começam a pancar, a bater nas pessoas. É conservador! A contagem de votos. Conservador. Liberal. Conservador. Liberal. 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 Liberal.
liberal. E liberal. Com esse resultado, o Partido Conservador vai reclamar. E com isso, Dom Pedro II suspende as eleições. Dom Pedro, isso foi um absurdo. Eles roubaram. Isso não pode ficar assim, porque isso foi uma fraude e isso não pode acontecer. Você tem que cancelar qualquer jeito. Cancele as eleições, por favor. Eu, Dom Pedro II, decidi suspender essas eleições para daqui a 7 meses. Dom Pedro II convoca uma reunião para escolher ministros do Partido Conservador. Eu estou consciente que as pessoas mais aptas para o cargo são Serafim Nicolau, José Manuel e Francisco Notório. Bem, não muito satisfeitos, o Partido Conservador vai à procura de alguns bandidos. Eles fizeram sacanagem com a gente. Bom, é. A gente veio saber se vocês aceitam fazer um serviço pra gente, dá pra chamar seus amigos. Vem aqui, cambada. Quer saber se vocês aceitam bater nos eleitores que estarão no comício do Partido Liberal. Aceito. É, mas peraí, uma pergunta. O que é que a gente ganha com isso? Uma boa quantia em réis. Vocês aceitam fazer esse serviço pra gente? É, bem, a gente aceita. É básico. Pois então, tá feito. Esperando vocês. Até mais. Obrigada. Obrigada. Amigas, nós, membros do Partido Liberal, prezamos por uma vida digna, por melhores condições de vida, e nós já temos vários planos. É, nós não somos igual ao partido opositor, vocês sabem, não deixamos só os planos no papel, nós queremos colocar eles em prática. Exatamente, é, povo! É isso que a gente quer, um país digno. E eu estou muito empolgada, pois eu já tenho vários planejamentos com vocês. E nós não somos igual ao partido opositor, que deixa os planos só no papel. A gente quer mudança, a gente quer revolução. É! E vocês merecem, nosso país está necessitando de mudanças, mudanças rígidas. E é isso aí, gosta da gente, No meio do comício do Partido Liberal, os bandidos chegam e novamente começa a pancadaria. E no meio da pancadaria, os eleitores comentam: nada mais parecido com o Saquarema do que um rio no poder. Não entendi. Quer dizer que todos os políticos são farinha do mesmo saco. Bom, mais ou menos assim, agora vocês entenderam? Agora sim, eu tirei minhas dúvidas, acho que é muito legal. É, deu pra me entender, mas ficou melhor. A explicação. Também eu gostei daquela frase que eles falam com o Tagamento do comício. Sim, é que os eleitores comentam, né? É. Nada mais parecido com o Saquarema do que o Luzinho do Poder. Adorei essa frase. Posso ir? Pra me entender.